Fala galera, aqui é o Abut e no vídeo de hoje estou de volta com mais um vídeo de Taste Planet Forever. E hoje no mundo da raposa maneirona. Já passamos pelo mundo do gato, do polvo, do rato, da abelha, do tubarão e agora o mundo da raposa. Bora dar um play e bora jogar, só não esqueça de deixar o like, se inscrever no canal se você ainda não é inscrito e me seguir no Instagram. Bora lá, bora jogar a primeira fase. E vamos para a historinha que tem sempre no início de cada mundo. Austrália, uma terra invadida por animais, por espécies invasoras. Criaturas devastadoras como coelho, gatos selvagens e camelos. Sim, camelos! E não vamos esquecer do sapo cururu, que foi uma tentativa de controle das pestes da cana-de-açúcar, que acabou se tornando uma praga ainda maior. E tá lá o sapo comendo os bichos, véi! Então os desenvolvedores locais trabalharam com uma solução para acabar com esses animais invasores. Então, ao longo dos anos, foi feita uma criatura geneticamente modificada que come tudo os animais invasores, cara, as espécies invasoras. E tá aqui a raposinha comendo aquele sapo gigantão. Então, essa é a hora do Dingo brilhar. O Dingo é a raposinha maneirona que foi feita geneticamente modificada. Então tá na hora dele brilhar e fazer as coisas voltarem ao normal. Nós esperamos, bora lá. Vamos sair comendo tudo com o Dingo. Vamos lá, Dingão. O Dingo é a raposa maneirona e ele vai sair comendo tudo e ficar gigantesco. Cadê as baratonas? Olha as baratonas aqui. Come os gafanhotos, cara. Olha lá, agora já consigo comer as baratonas maneironas. Estou com 3,6 centímetros. O Dingo tá muito pequenininho. Caraca, olha o tamanho da lagartixa. Mano, eu tenho que preparar o Dingo pra sair devorando tudo as criaturas que estão devastando a Austrália. Esse é o papel do Dingo. Eu preciso ser mais rápido, cara. Eu toda vez sou lerdão. Apareceu um rato aqui. E aí, lagartixa? Eita, caraca! Olha um super de um sapão. É aquele sapo. É aquele sapo cururu lá da historinha, velho. Olha o rato. Sai daqui, sapo. Mano, o sapo, se ele me pegar, ele me mata. Ih, tem mais de um sapo ainda, velho. Que é isso? Já tô com 10 centímetros. Tá, tô pequeno, mas tô ficando grande aqui na partida. Sai fora, sapão. Come tudo. Sai fora. Ó, se os bichos relarem em mim, eu perco o tamanho e tenho que comer mais bichinho ainda. Mano, tô quase conseguindo. Tô quase conseguindo comer o sapo já. Cadê? Eu tô achando que o sapo tá fugindo, eu já tô maior que ele. Não, mano, eu não consigo pegar ainda. Caraca, mas eu já tô gigantesco. Olha lá, come o sapo boa demais. Cadê outro sapo? Ah! Caraca, velho. Tá aparecendo uns bichos maiores ainda. O que, que é aquilo ali que não dá nem pra ver? Tem um boi. Tem até um boi, velho. Comi, comi. Que isso? Coelho. Rabbit. Sai fora, boi. Come sapo, come coelho. Quando eu começar a comer os bois, vai finalizar. Ah, relendo um boi. Acho que agora eu como boi. Aí, come o boi. Come outro boi. Boi, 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 boi. Boa demais, finalizei. Uma, duas estrelas e meio. Consegui uma boa pontuação. Bora para o level 2. Bora para a segunda fase do mundo da raposa Dingo. Bora. Foi lá, começou. Tô com a sensibilidade do mouse maior. Agora vai ser mais fácil. Que isso, velho? Tem um cara atirando. Caraca, vi um cara atirando. Sai fora, rapaz. Os humanos já vieram atrás de mim, mas o Dingo foi criado para acabar com as espécies invasoras, cara. Se vocês virem me eliminar aqui, eu vou comer vocês também. Os caras criaram o Dingo para comer as espécies invasoras. Eu tô comendo. E agora eles querem me matar? Mas espera aí pra vocês verem, cara. Eu vou comer tudo vocês. Galera, deixa o like e se inscreva no canal se você ainda não é inscrito, cara. Caraca, tinha que ter aumentado mais ainda a sensibilidade do mouse. Tá muito devagar. E caraca, velho, o mapa é difícil enxergar, o negócio é complicado.
Caraca, tá cheio, bicho. Sai fora, humanos. Come, agora come. Ah, agora eu consigo comer os humanos. Cadê os caras, velho? Sumiram tudo com medo? Ei, rapaz. Sai fora, rapaz. Ah, vocês vêm querer me eliminar? Aí, vai ser todo mundo eliminado. O cara conseguiu me acertar ainda. Soldados. Os soldados estão todos sendo eliminados pelo Dingo de 54 centímetros. O cara é pequenininho e tá comendo os humanos? Como assim? O problema é que tem pouco humano, velho. Caraca. Que isso, cara? Seu ruim de mira? Finalizei. Quantas estrelas? Nem duas estrelas, cara. Fui mal nessa parte, hein? Fui mal demais nessa fase. Bora para a terceira fase. Calma aí, velho. Caraca, tem uns ratos gigantescos ali. Sai fora, rataiada. Cara, eu não gosto quando tá pequenininho. Tá muito pequeno. Ó, o sapo. Agora eu não consigo mais comer o sapo. Fiquei menor. Olha só, cara. Tô no meio da Austrália. Sai, bicho. Ih, mas tá difícil pegar os ratos aqui, ó. Pega rato. Pega rato. Pega rato. É muito difícil acertar eles. Rata, sai fora, rapaz. Agora pega o sapo. Melhorou. Vem, sapão. Vem, ratão. Não é um rato, né? Tem outro nome. Planigale. O que que é isso, cara? Aí. Ih, eu ia pegar o cara, agora não consigo mais. Agora peguei. Sai fora, rapaz. Aí, pega aqui. Que isso, velho. Vai logo, que demorado. Nossa, mas vai demorar pra conseguir pegar esse rato ali. Que é isso? É um canguru? É um rato? O que, que será que é esse bichão gigantesco aqui? Aqui, comeu. Comeu. Consegui. 3 estrelas. Do 1,5. Que é isso? Bora pra última fase deste vídeo. Fase 4, Boomeranger. Bora lá. Vamos acabando com tudo. Ih, rapaz, olha lá. Olha o humano com o boomerangue, sai daqui. Caraca, velho, o cara é rápido. Mano, eu não tô entendendo. Eu fui criado pra acabar com as criaturas invasoras. E esses humanos ficam querendo me eliminar? Galera, não se esqueça de deixar o like e se inscrever no canal se você ainda não é inscrito. E, rapaz, e comente a nossa palavra secreta que eu sempre falo no meio do vídeo para saber se você é um inscrito maneirão e assiste o vídeo até o final. Comente aqui embaixo nos comentários. Sai daqui, rapaz! Comente aqui embaixo nos comentários. Dingo. Dingo, que é o nome da nossa raposa eliminadora de animais invasores. Então comente aqui embaixo nos comentários. Dingo. Caraca, muito difícil. Só tem sapo, eu tenho que ficar fugindo dos humanos comendo sapo? E os caras me acertam o tempo todo, velho. Olha lá. Caraca, velho, é muito difícil. É difícil pra caramba enxergar esses sapos, sapos cururu, e desviar dos bumerangue dos humanos. Olha lá, comi. Ah, agora sim, velho. Tô comendo já todos os humanos, já vai acabar a fase. Manos, vem. Vem que agora eu como todo mundo. Tô comendo os humanos gigantescos de bumerangue. Nossa, mas cada vez que eu como, eu levo uma bumerangada. Acabando. Toda hora que eu vou comer alguém, eu levo uma bumerangada. Comi a moita. Comi a moita. Terminou. Boa demais. Mano, é difícil conseguir mais 2 estrelas, hein? Galera, seguinte, mano. Caraca. Já cheguei no primeiro vídeo. Na primeira, segunda, terceira, na quarta fase do mundo da raposa. Galera, é o seguinte. Se você gostou desse vídeo maneirão, deixa o like. Se inscreva no canal se você ainda não é inscrito. E me siga no Instagram que tá aparecendo aqui embaixo. Muito obrigado por assistirem. Aquele abraço, deixa muito like para mais vídeos de Tasty Planet Forever. Valeu e tchau!